E aí, Gui, qual a sua melhor manobra no patins? Wiper. Faz aí pra nós ver. E aí, Max, qual a sua melhor manobra do patins? Seven. Faz aí pra gente ver. Bora. E aí, Gustavo, qual a tua melhor manobra no patins? A minha melhor manobra é o jump. Jump? Faz aí pra gente ver. E aí, Vitinho, qual a sua melhor manobra no patins? Backheel wheeling, faz aí pra gente ver. Caramba! E aí, Padu, qual a tua melhor manobra no patins? Difícil, né? Mas tô wheeling. Faz aí pra gente ver.